E voltando a falar sobre a retomada do desenvolvimento no país, foi lançado esta semana o programa Acredita, que tem o objetivo de incentivar investimentos, criar empregos e melhorar o desenvolvimento econômico do país. Voltado para empreendedores individuais, além de micro e pequenas empresas, o programa é focado no crédito e na renegociação de dívidas. O Acredita vai oferecer crédito com taxas de juros diferenciadas aos pequenos empreendedores. Ele é dividido em 4 eixos. O segundo é o Acredita no seu negócio, que traz os seguintes benefícios. O Desenrola Pequenos Negócios, programa voltado para a renegociação de dívidas bancárias dos empreendedores individuais, os MEIs, micro e pequenas empresas com faturamento bruto anual de até 4,8 milhões de reais e que têm dívidas bancárias. Terá descontos de 40% a 90%. Todo mundo que for pessoa jurídica, do Simples ou MEIs, que estiverem com problema em instituição bancária, que estiverem com dívidas, vão poder fazer o desenrola, digita o seu CNPJ, igual digitava no CPF, e vai poder ter as alternativas que os bancos vão dar, com descontos que vão variar. Se seguir o mesmo roteiro da pessoa física, dão descontos de 40% até 90% no pico. Então, anima a pessoa a pagar. O Acredita no seu negócio traz também o ProCred 360, uma política de estímulo ao crédito para MEIs e microempresas com faturamento de até 360 mil reais ao ano. Terá taxa de juros de 5% ao ano. Empresas lideradas por mulheres podem obter empréstimos maiores, de até 50% do faturamento do ano anterior. Um MEI que seja masculino ou um microempresário que seja masculino, o empréstimo é de 30% do que ele faturou no ano passado. Se for mulher, a dirigente ou a dona, é 50% do valor que ela faturou. É porque geralmente as mulheres são melhores pagadoras e a gente sabe que elas têm mais responsabilidade na hora de quitar suas dívidas. Melhorias no Pronamp estão previstas. Elas vão permitir a renegociação das dívidas do Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte. Nós estamos reduzindo a taxa de juros, mas nós estamos permitindo a renegociação, que era vedada no Pronamp. Então, tá muita gente inadimplente, sem conseguir renegociar, porque ou a pessoa paga o que deve, ou ela fica no cadastro negativada. Além disso, o Sebrae vai expandir as linhas de crédito no âmbito do Fundo de Aval para Micro e Pequena Empresa, o FAMP. Nos próximos 3 anos, o FAMP pretende viabilizar mais 30 bilhões de reais em crédito. Como é que nós vamos operar isso? Nós vamos fazer um crédito assistido. O Sebrae tem uma capilaridade no Brasil inteiro, com todos os estados envolvidos, com todas as portas, com programas como Cidade Empreendedora, que nos coloca praticamente em todos os municípios. Nós vamos pegar na mão do empreendedor, do MEI, da micro, da pequena empresa e levá-lo até a operação de crédito. A publicitária Raíssa Lauane ainda não trabalhou com crédito, mas cogita um financiamento para investimento. Tudo bem pensado e de forma organizada. Para ela, agora pode ser a hora. Dentro, inclusive, do planejamento, que é isso, de progressão, de crescimento da empresa, tem que chegar esse momento. Esse momento de entender, tá tudo bom, tá tudo ótimo, mas e se não surgir esse cliente que eu tô esperando, né, que eu tenho essa sorte, parecer um cliente bom, mas e no mês que também não tem, né, os autônomos, a maioria dos microempreendedores. Então, é uma garantia, é talvez um passo a mais, né, é um impulsionamento.